Já dizia minha avó, todo penso é torto e todo plano é engano. É o que vocês vão ver na história de hoje. Antes de mais nada, se inscreve, se junta com a gente aqui em torno da fogueira e vamos para a história. O caso de hoje é o lobisomem e a viúva estribada. Para quem não sabe, estribada aqui no Nordeste é gente de dinheiro, gente que tem a seda, muito dinheiro, ricaça. Mas como quem não tem dinheiro conta história, vamos para a nossa. Custódia era viúva de um fazendeiro, o homem mais rico da cidade. E quando ele morreu, ela enterrou-se junto com o luto. Ficou que não saía, não falava mais com ninguém, e há muito tempo o povo da cidade já não via ela. Custódia era muito bonita, e desde que o marido morreu, ela tinha ficado com trauma de lobisomem, porque tinha a ver a morte dele com lobisomem. Mas lá para frente vocês vão entender. O povo dizia que ela tinha ficado doida, que às vezes escutava as conversas dela falando como se o homem ainda estivesse em casa. Mas a certeza mesmo que todo mundo tinha é que a mulher era muito rica. Tinha dinheiro que não acabava mais. Maria, dinheiro não era problema para nada. O problema era liga para amarrar. E nisso, muita gente de olho grande ficou prestando atenção. Rapaz, essa mulher sozinha, com todas essas terras, todo esse gado, com essa ruma de dinheiro só para ela, e sem aproveitar a vida, sem sair para canto nenhum. Ora, o defunto não tinha nem esfriado ainda, e já tinha filas e filas na porta dela, de pretendente, candidata a marido. Todo mundo querendo se apossar dos bens que o finado tinha deixado. Mas ela se negou, disse não para todo mundo, indignada. Mas os cabas já estavam numa ganância tão grande que ninguém arredava pé. Com o tempo, ela parou foi de responder, já não dizia nada e voltou a se enterrar no seu luto. Mas os cabas não desistiam não, ficava esperando lá de fora e com o tempo começaram a se formar fila na porta da mulher. Um pouco mais de tempo já estavam acampados lá. E cada vez juntando mais gente, cada vez mais pretendentes. E esses homens começaram a tomar conta de tudo. A lorcé, do jeito que eles queriam lá. Sem lei, sem ninguém para botar ordem. Eles foram tomando conta do espaço e começaram a pegar as vacas da fazenda, fazer churrasco com gado alheio. E foram se aproximando cada vez mais. Chegaram na adega que o homem tinha. E taca ali para beber o vinho do homem, do finado. E conforme o tempo passava, foi aumentando o número de gente. O povo passava em frente, não tinha nem intenção de ir lá. Mas só de ver aquele povo na maior fartura do mundo, na maior festa, já ia se chegando também, tomando conta como se fosse dono, se ajuntando, tomando assento. E nisso, espalharam essa notícia de que essa mulher ia se casar de novo e não faltava gaiata e interesseiro lá na porta dela. Como não tinha ninguém para botar moral, que a pobre nem botava a cara fora, tomaram de conta mesmo. Cada vez mais aproximando da casa, chegou um ponto que o atrevimento foi tão grande que os cabas ameaçaram. Ou você sai e escolhe, ou então vamos ficar aqui para sempre. Vamos tudinho ser seu marido. Aí, nisso, ela vendo que se não tomasse uma atitude, eles iam invadir a casa dela, disse à empregada: pois mande avisar que eu vou escolher. Vou escolher um, entre todos que estão aí, mas tem que ser nas minhas condições. Assim a empregada fez. Saiu, foi lá fora, chamou a atenção dos homens e começou a falar. Os cabas ficaram curiosos, e quais são as condições que ela colocou? A mulher foi e explicou do mesmo jeito que a patroa tinha dito a ela. Ela vai receber um por vez para conversar, fazer um teste. E se o cabo passar nesse teste, pronto, vira um novo marido dela. E ela vai casar de novo. Mas, em se tratando de não passar no teste, o cabo reprovado se retira sem dizer um pio e nunca mais bota os pés aqui. Aí os cabas ficaram pensando. Rapaz, pode tá certo. Cada um pensou consigo, vai me escolher, tranquilamente vai me escolher. Aí todo mundo concordou. Então, quando foi assim, a primeira noite, entrou o primeiro. Porque era um de cada vez e um por noite, até que ela encontrasse o escolhido. Quando isso acontecesse, as pessoas veriam um lenço branco amarrado na sacada da casa. De outro modo, se o lenço fosse preto, significa que ela continuava viúva. Pois nesse conforme, a empregada veio até a porta e conduziu o primeiro. Os outros ficaram do lado de fora, tudo ansiosos para saber o que ia acontecer. Que classe de teste era esse? E os cabas do lado de fora ficaram esperando, tudo ansioso, com medo do primeiro ganhar. Mas, de alguma maneira, confiante de que, com aquela ruma de pretendente, era impossível que ela fosse se engraçar justamente do primeiro. Então, como tinha muita carne à vontade, tinha bebida de graça, eles continuaram e viraram a noite lá numa boa.
E quando foi de manhã, conforme o combinado, na sacada da casa tinha um lenço preto amarrado. Vixe, aí os cabas fizeram uma festa grande. Todo mundo continuava com chance. Segue o jogo. Era só esperar anoitecer pro próximo entrar. O primeiro que tinha entrado, ninguém viu mais. Os cabas curiosos para perguntar como tinha sido, o que é que ele tinha errado, o que era o tal do teste. Mas, como ninguém jamais encontrou esse homem de novo, ninguém soube. Então o jeito era esperar a sua vez para descobrir. Pois o teste era o seguinte. A viúva basicamente apresentava a casa pro pretendente, para a pessoa. Ia mostrando os cômodos, andando pelos corredores, mostrando a casa toda, todas as riquezas, tudo que possuía. Até que chegava numa determinada porta no corredor, que ela dizia, você pode olhar qualquer ponto da casa, menos dentro desse cômodo, menos aqui dentro. Essa porta você nunca pode ser aberta, em hipótese alguma você deve abrir. O homem ficou olhando, curioso para aquilo. E tudo bem, continuaram olhando a casa muito bonita, muito grande, muito arrumada, luxuosa. E por fim, encerrado o trajeto, ela simplesmente dispensou ele, sem nenhuma explicação, na porta dos fundos. O homem pegou o chapéu, saiu, mas contrariado, pulou de volta e entrou escondido, com todo o cuidado do mundo, para que ninguém nem suspeitasse que ele estava quebrando a palavra, pelos fundos da casa. Nem o da frente que estava acampado viram, e nem o pessoal da casa ele também queria que visse. Entrou escondido e pensou, mesmo que ela não case comigo, eu vou saber o que é que tem atrás do diabo daquela porta. Na parte de trás da casa, tinha uma portazinha frágil, pedindo para ser arrombada, derrubada de um chute, pois foi por aí que ele entrou. Enquanto isso, lá da parte de cima, a viúva estava só olhando a arrumação dele, sem nem se perturbar. Também não disse nada, deixou ele entrar. Quando a noite caiu outra vez, veio outro pretendente. Um caba lá metido a importante, que a essa altura tinha gente já de todo tipo. Pois bem, começaram o mesmo trajeto, e quando chegaram lá na determinada porta, que era proibida, a mulher deu o mesmo recado a ele. Só que esse reagiu diferente. Era teimoso, tomou a frente e entrou no quarto de supetão. Ora, no que ele entrou, ela puxou a porta de uma vez e trancou por fora. Pronto. Essa foi a última vez que esse homem foi visto. Quando o dia amanheceu, estava lá de novo o lencinho preto, empendurado. Do lado de fora, os cabas que não dormiam um segundo começaram a reclamar que era muito pouco, um candidato de cada vez. Mas também ninguém se animava a ir embora. Uma casona daquele tamanho e eles levando sereno. Por que eles tinham que ficar do lado de fora com uma casa tão grande daquela? Ainda mais com um lobisomem à solta que vivia atacando o povo. Mas eles diziam isso só da boca para fora, porque fazia muito tempo que esse lobisomem nem aparecia mais. Aliás, pensaram eles, que fim terá levado aquele tal daquele lobisomem? Alguém terá matado? Será que foi-se embora? Aí o outro pensou, oxe, quem é que mata lobisomem hoje em dia, homem? Ele deve estar por aí escondido em algum canto. Ou, sabe-se lá, foi caçar numa cidade vizinha. Aí o outro pensou, olhou assim para a fila grande de homem e disse, rapaz, será que esse bicho não está no meio de nós, não? Conversa é essa, homem? Deve ter morrido é só. Uma hora dessa tá do inferno pra uma banda. Você acha que o lobisomem vai estar pastorando viúva querendo casar? Oxe, e tu? Já viu o lobisomem ir-se embora, rapaz? Enquanto tiver caça para ele não vai se embora, não. É mais fácil ter morrido. A única explicação para esse sumiço. Aí começaram a rir, rapaz, então vamos procurar quem foi que morreu por esses dias, que é capaz de ser o lobisomem. Aí pá, começaram. E aquela gaiatice, os cabas bebendo. E nisso, se deram conta que o finado mais recente tinha sido justamente o fazendeiro. E eles estavam lá na casa deles. Menina, aí o pipocado de riso foi grande. E assim esses homens viraram a noite com essa conversa. Todo mundo rindo, na maior alegria do mundo. Mas mesmo que eles estivessem levando na mangofa, era verdade. O defunto mais recente era de fato o fazendeiro. Mas, nisso a noite foi passando. E os cabas foram esperando sair esse outro que tinha entrado para fazer o teste. E bocejando e conversando e mais bebendo, com pouco agarraram no sono. E quando o dia amanheceu, outra vez estava lá, o lencinho preto, voando no vento. E nesse ritmo, os dias foram passando, os candidatos foram sendo conduzidos para dentro da casa, passando pelo teste, sendo reprovados e cada vez ficando menos gente. E nisso ninguém mais via esses homens na cidade em canto nenhum. Até que chegou um dia que entrou um matuto. E o pobre, não porque fosse arrogante nem ganancioso, cismou com a porta. Aliás, todos eles cismaram com a porta. Alguns muito poucos mesmo, aceitaram ir embora sem saber o que é que tinha dentro daquele bendito quarto.
O pobre nem era má pessoa, mas era curioso. E a curiosidade que matou o gato, mata a gente também. Ora, ele distraiu a viúva e entrou no quarto. Com pouco ouviu o barulho da chave trancando. E se viu sozinho dentro de uma sala escura que só tinha uma vela no chão. Ele foi lá, meio perdido, não sabia se voltava, não sabia se avançava, mas, como já estava lá dentro mesmo, pegou a vela, arribou a altura dos olhos para ver em volta. Rapaz, quando o homem viu num canto, tinha uma montanha de osso, e com pouco um vulto passou correndo em volta dele no quarto. E uma caatinga, quando passou perto, subiu uma caatinga como se fosse de salmoura de frigorífico. Ele, agarrado com essa vela, se tremendo da cabeça aos pés, quando arribou mais para frente, ora, deu de cara com o lobisomem. E o pior, o bicho era a cara do finado. E o pobre do matuto não sabia se tinha mais medo da alma ou do lobisomem, e estava as duas cores na frente dele. Assim que o dia amanheceu, estava outro lencinho preto, lá em cima, indicando os cabos que a mulher continuava sem marido. Só que a essa altura, ninguém mais comemorava isso não. Ele só estava pensando, rapaz, todo mundo que passa aí vai-se embora. Porque se essa mulher não está casando com ninguém, então ela não está escolhendo ninguém. Quem me garante que isso não é um truque para enganar todos nós e acabar a brincadeira? Acabar todo mundo, vai embora, ela continua, viu? Com essa riqueza toda para ela que ela não vai nem aproveitar, que a mulher nem de casa sai. Era assim que pensavam eles. Tudo ganancioso, dono do mundo, e ela tinha que dar um jeito, tinha que dar os pulos dela e dividir com alguém. Sei que nisso pensaram bem, os outros ficaram escutando. Rapaz, sabe que você tá certo? Vamos fazer uma coisa que nós estamos fazendo papel de besta. Vamos tomar uma atitude e vamos invadir a casa dessa mulher. Vamos ver o que está acontecendo lá dentro e só sai quando ela decidir qual de nós ela casa. E assim fizeram. Não deu umas 2 horas que a mulher tinha botado o lenço, pá, os cabos emburacaram, casa dentro. Você vê que ambição não dá camisa a ninguém. Custódia, quando casou-se com o fazendeiro, ela sabia que ele era lobisomem, já sabia que ele tinha esse problema, que tinha essa maldição desde a infância. Isso porque ele era o 7º filho. A mulher tinha tido 6 filhos, a mãe dele, e ele nasceu por 7. Aí não teve como escapar, coitado. Mas ela, como amava muito ele, acabou se casando. Tanto que se mudaram para longe, construíram a fazenda, e esse segredo foi mantido a vida inteira. Até um ponto que, já não aguentando mais, da pressão e o medo do povo descobrir e matar ele, ela mesma teve a ideia. Vamos trancar você aqui dentro, você nunca mais aparece. Vamos fingir que você morreu. Pronto. E como morava num canto com bastante carne, com bastante gado, toda sexta-feira de lua cheia, ela batia e para ficar à vontade dele, trancado naquele quarto que era proibido. Só que com o tempo, aquele povo todo ficou em volta da casa e tomou conta da carne toda. Nem ela podia sair para pegar carne para ele e nem ele podia sair para caçar. Então ela só viu uma solução. Se não pode trazer carne de vaca, vamos trazer carne de quem quer entrar aqui de qualquer jeito. Aí toda noite era porque toda noite o pobre se transformava. Tem lobisomem que é só na sexta-feira, né, de quinta para sexta, essas coisas, ele não. A desgraça era tão grande que toda noite o pobre do homem se transformava. Então era a noite como lobisomem e o dia como homem. Então durante os dias, ela tinha um casamento normal com o homem que ela amava e não precisava se separar dele. Agora de noite o bicho era lobisomem. Então o que tinha que resolver com ela, resolvia de dia. E de noite pegava só esses intrusos aí. Agora todo dia o bicho entorava um. Até que chegou esse dia que os outros, sem saber, foram se jogar na boca do lobo, emburacado de porta dentro, crente que iam tomar as cores da mulher. Mas veja aí o final dessa história. A mulher estava bem sentada tomando café da manhã, mas o marido, quando viu a curriola de gente entrando casa dentro. Rapaz, os cabas vinham numa carreira medonha. Quando a cabocada arribou a cabeça, a primeira coisa que viram foi o defunto bem sentado tomando café com pão. Tomando café com pão. E nisso, foram-se embora desembestados, só que outros, a ganância era maior, eles ficaram, permaneceram. E foi a maioria, viu? Ou seja, se vem os tropelos correndo e a metade decide voltar, você imagina a bagaceira desses homens se debatendo uns por cima dos outros. A viúva se aperreou, pensou, pronto, descobriram meu segredo. E na hora do desespero, ela inventou uma história de que o fantasma do homem habitava a casa e estava lá dentro. Por isso, o fantasma era ciumento e não deixava ela casar com ninguém.
Mas desses, os mais teimosos que decidiram ficar, pensaram, não, mas isso a gente dá um jeito. Nem que seja casar e se embora daqui para outro canto bem longe, onde ele não lhe acha nunca mais na vida, e nem na morte. E nisso a noite caiu outra vez e ela saiu para conversar com ele e disse, o teste era conversar com o fantasma. Se convencesse ele, tudo bem, ele ia embora e ela casava, de boas. Os cabos olharam uns para os outros, de repente todo mundo ficou gentil, de uma hora para outra, todo mundo cedendo a vez, vai você primeiro, pode ir, imagina o que é isso, eu não tenho pressa não, vá, entre, acompanhe ela, veja lá. E nisso, de um jogar para o outro, acabaram que todo mundo foi-se embora. Os cabas, por fim, arredaram na carreira, mas sempre tem um que é mais teimoso. Esse resolveu voltar depois. O homem trouxe exorcista, trouxe padre, trouxe o diabo a quatro para lá. Se tivesse tentado durante o dia, enquanto o homem estava na forma humana, como gente, talvez até tivesse dado certo. Mas já chegou na boca da noite. Quando ele entrou, a mulher só fez dizer, pronto, o quarto que ele fica é esse aí. Abriu a porta e empurrou tudinho para dentro. Pronto, o salseiro foi grande. O bicho estourou, foi tudinho. Não quis nem saber de discriminar quem era santo, quem era caba ruim, quem vinha para rezar, quem vinha por dinheiro. Ora, meu filho, no outro dia fez a limpa. Não tinha mais um, nem do lado de dentro, nem do lado de fora. O que sobrou do gado, depois daquele destroço todo, foi o suficiente para o pessoal recomeçar a vida e seguir em frente. E nunca se soube desse lobisomem pela cidade, porque quem viu não sobreviveu para contar. Diz que saíram sem abrir a porta para descobrir o que tinha. Até tem mais ou menos a noção da história, mas o povo não acredita quando contam. Um desses poucos que escaparam foi quem me contou essa história. Tá certo que ele é conhecido como um dos cabas mais mentirosos do Ceará, mas isso é porque o povo é falador. O que eu sei mesmo de verdade é que quem cresce os olhos para cima do que é dos outros não costuma terminar bem. Não importa o tamanho do plano que faça, vai sempre dar errado. É como minha avó dizia, todo penso é torto, todo plano é engano. Às vezes, a mais inocente das criaturas acaba se tornando a mais perigosa, se revelando a mais perigosa. E para isso não precisa ter um lobisomem em casa, não. Fica a dica. Se você gosta de história de trancoso, caos, história de terror com pitada de comédia e coisas desse tipo, ou só terror puro também, que a gente tem aqui, um terror meio pesadão. Se você gosta de vídeos assim, se inscreve, fica com a gente. Obrigada pela companhia, um abraço e até a próxima.